Ei, vai lá, eu vou chamar o rádio aqui, tá? Até tu usa uma palhoça, palhoça. QTA, palhoça, QTA, QTA. O cidadão foi abordado aqui, ok? Foi... Tava em 160 por hora aí, não parou na... aqui embaixo da ponte e quase caiu no rio. É sério? A gente achou que de repente iam ter algum problema maior aí, mas tá tudo tranquilo. Ok. Prossiga.